Seu Walter, o que a gente está vendo aqui é um jovem, inteligente, mas não esperto, que foi para o crime. E eu não posso deixar que essa sessão encerre, seu Walter, sem eu mandar um recado para os jovens do Brasil. Não sigam o caminho de Walter. O que o senhor fez com a sua vida, seu Walter? Eu fico imaginando quanta coisa boa a sua inteligência poderia ter feito para o país. Eu trabalho com crianças, seu Walter, desaparecidas. E eu estou há anos atrás de tecnologia para a gente encontrar as crianças desaparecidas no país. Imagina se eu tivesse tido a oportunidade de encontrar um gênio como o senhor, um gênio na sua área aí, mas que você usou para o mal. Eu preciso muito que fique registrado o que você fez com tua vida. E os adolescentes que estão nos acompanhando nessa tarde, seu Walter, os jovens que estão nos acompanhando, não sigam o seu exemplo. Presta atenção, Walter. Daqui para frente você está rotulado. O que eu vou desejar para ti, menino? Os anos que você vai ficar na cadeia. E eu vou te falar uma coisa. Não há nenhuma garantia jurídica que tu vai sair da cadeia. Não vai. Tem crimes aqui. E você mesmo disse, eu reconheço que são crimes. Você mesmo disse, eu cometi crimes. Você vai ter que responder por penas. Você vai ficar um bom tempo na cadeia. Eu vou desejar que esse período que você vai ficar na cadeia, Walter, você faça uma revisão. Uma revisão de vida. E que quando você sair, que você use essa sua inteligência, não esperteza, para o bem. E quando você sair daqui a alguns anos, eu gostaria muito de me encontrar contigo, para saber o que você aprendeu nos anos de reclusão, para saber se você pode ser realmente reinserido na sociedade e a gente usar a tua inteligência. Mas hoje, Walter, o que está acontecendo aqui é a palavra de um jovem que cometeu uma série de crimes, está sendo absolvido em alguns processos, mas tem crimes. E se a esquerda conseguir emplacar essa dita tentativa de golpe, eles já gritaram aqui hoje na tua frente, é sem anistia. Você falou que você esteve lá. E eles vão pedir também não anistia para você. Você hoje está fazendo, mais uma vez, não sei se movido por raiva, porque foi deixado lá atrás pela esquerda, porque você fez um serviço para a esquerda no Vaza Jato, movido por sentimentos que estava sendo injustiçado por um sistema. Eu também sou o tempo todo injustiçada. Se tem uma pessoa nessa nação que é o tempo todo atacada, criticada, injustiçada, sou eu. E não saio por aí fazendo vingança. Você quis fazer uma justiça por meio de vingança e se prestou a serviço da esquerda quando procurou Manuela Dávila primeiro. Quando tentou invadir o celular de Eduardo Bolsonaro. Quando você prestou serviço e o seu serviço ruim acabou trazendo dúvidas num processo. Olha só, Walter. Num processo judicial que bandidos voltaram para a rua, corruptos estão na rua. É isso que você precisa entender, que o que você quis fazer para a esquerda, que te largaram na mão, que tu foi para a cadeia, aí tu tentou se vingar da esquerda, se aproximando da direita, aí agora você volta para a esquerda. Deixa eu dizer uma coisa, não se deixe mais ser usado. Que as motivações do seu coração não façam você ser usado por um lado ou por outro. E eu preciso deixar isso aqui registrado, porque jovens estão acompanhando essa audiência. Você não é um bom exemplo para a juventude, mas você pode mudar, e você pode mudar no período que vai ficar na cadeia. Não acredite nas garantias jurídicas que seus advogados estão te dando, porque não tem no arcabouço jurídico nenhuma garantia que esse seu depoimento vai te inocentar de outros crimes e do crime que você cometeu tentando hackear uma urna. Fica aqui o meu recado. Atenção, jovens brasileiros, não sigam o caminho de Walter. Ele destruiu a vida dele. E aí, Walter, no mesmo sentido, eu quero dizer que, por você ter problemas, já provou que você cometeu crimes, a sua palavra está em dúvida aqui. É a sua palavra contra a palavra de um presidente da República. Vocês se encontraram. Mas como você vai provar que ele te pediu tudo aquilo? Você percebeu que te usaram hoje e que você não vai conseguir provar que ele te pediu tudo aquilo? Mais uma vez, Walter, quem sai prejudicado nessa grande história complicada da tua vida é você. Você não tem como provar. Por exemplo, você trouxe um outro nome aqui para esse debate. Um publicitário. Prove que ele te pediu aquilo. Você colocou
Aí você jogou uma mancha na carreira de um publicitário bem-sucedido, de um homem que gera inúmeros empregos. Como é que você vai provar que ele te pediu aquilo? Mais uma vez, é a palavra do Walter contra a de outras pessoas. E qual é o resultado, Walter? Você está desacreditado. Não deixa mais ninguém te usar. Não deixa. Cumpra a sua pena. Volte para a sociedade recuperado. Use a tua inteligência para o bem. Vamos salvar criança com a tua inteligência. E há muitas contradições no seu depoimento. Você fala, 4 anos sem usar a internet. E por que que voltou para a cadeia? Porque estava usando a internet. Você está se contradizendo, Walter. Então, a sua palavra aqui está sendo só para um jogo político. Não vai ter como você provar o que você disse. Por exemplo, um encontro com Carla Zambelli num restaurante. Tem testemunha que fala que foi no McDonald's, tu mentiu aí. Tem uma série de incoerências na tua declaração e que a gente vai provar. Não dá para provar aqui num depoimento, porque a gente tem que deixar os colegas falarem. Mas você mentiu novamente. Walter, sai dessa. Saia dessa vida, que essa vida do crime não vai te levar a lugar algum. E o meu recado fica para ti. Você mentiu, você tinha aliança com o PT, está aqui desde 2019, você estava com raiva, o PT te largou na mão porque você foi para a cadeia, foi para a direita, agora está voltando. Só vou dizer o seguinte, a vida dá volta e é a tua vida que está em risco. Que Deus tenha misericórdia de você. Pense em mudar a tua vida, mas você não tem credibilidade nenhuma aqui hoje. Deus te abençoe, Walter.